Pessoal, boa tarde, todo mundo bom, que Deus abençoe a todos, né? Pessoal, tô com essa Titan aqui 150 2014, né? Acabei de fazer o motor dela todinho, de cima e embaixo, troquei biela, né? Camisa, pistão, anéis, fiz assentamento de válvula e troquei o rolamento de embreagem, também estava quebrado. Fiz o motor completo, né? E funcionando a moto, troquei bico de injeção completo, bico, tudo, vela, tudo zero, e a moto continuou rateando. Eu vou mostrar para vocês aqui o que tá acontecendo, o que aconteceu. O que aconteceu? Eu troquei esse filtrozinho aqui, ó. Filtrozinho aqui. Vou mostrar o tanto de sujeira que tem dentro dele. Tô com ele aqui na mão. Então, aqui, ó. Presta atenção. A cor. Tá vendo? Tô filmando aqui com a mão. Ó a sujeira, ó. Bater aqui fica melhor. Em cima da rampa, depois eu vou limpar ela. Por isso, esses 2 dias eu fiz um vídeo. Realmente. Olha a cor. Preto, preto, preto mesmo. 2014. Olha só, gente. Olha a cor. Ó. Aqui. Caçou outro lugar limpo aqui. Pra vocês verem. Tá limpo, né? Vou bater de novo, ó. Ó, tá vendo a cor? Preto, preto, preto mesmo. Parece que botaram foi óleo queimado. Aí, igual eu falei pra vocês, direto eu tô fazendo aí um vídeo. Troca esse aqui, ó. Filtrinho aí, tá bom? Vela também. Filtro de ar, tá bom? Esse aqui se chama filtro de combustível. Você vê lá onde tá pingando, ó. Ó. Tá vendo? Esse aqui é original ainda, tá bom? Gente, tchau, obrigado. Que Deus abençoe todos aí. Coloca um joinha aí no vídeo aí, tá? Coloca um joinha, se inscreva no canal aí. Deus abençoe a todos. Muito obrigado. Tchau, tchau.